A estudante Lara floriborges Borges, de 14 anos, chegou à delegacia acompanhada da mãe. Ela falou sobre a amizade que tinha com o atirador. Nós éramos amigos, vamos dizer assim, tranquilo, tinha uma relação estável. A estudante também falou sobre o bullying que o menino teria sofrido. Ele era quieto no canto dele, ele não, ele não mostrava, assim, né, porque ele era bem no canto dele. Mas e, chegou até um pouco de bullying, só que eu nem percebi tanto um pouco. Segundo ela, no dia do crime, o jovem não demonstrou nenhum comportamento anormal. Ele estava tranquilo. Normal. Lara Fleury foi baleada na mão e ficou cinco dias internada no hospital de acidentados. Ela recebeu alta nesta quarta-feira. Além dela, outros três alunos do oitavo ano do Colégio Goiás ficaram feridos e dois morreram. O estudante Iago Marques, de 13 anos, também prestou depoimento na DEPAI. Ele foi o primeiro a receber alta. Iago ficou com uma bala alojada nas costas. O depoimento dele durou quase três horas. Na saída, o pai do estudante falou pouco. O delegado pediu para guardar sigilo. O depoimento de Lara Fleury durou quase a tarde inteira. Ela disse que espera voltar para a escola o mais rápido possível. A gente tem que tentar voltar normal, ter compreensão, porque a escola realmente não teve culpa no que aconteceu. A grande expectativa agora é o depoimento da mãe do atirador, que pode esclarecer melhor em que condições a arma usada no crime estava guardada e como o jovem teve acesso a ela.